Destiny 2, atualização. Atualização, tipo, que vai ter em abril. Abril, maio, velho. Que é indo para a luz, né? Atualização. Pode trazer de volta armas favoritas dos fãs. Sugestões de vazamento. Na atualização dos Jogos dos Guardiões, no início dessa semana, muitos fãs descobriram pistas que sugerem o retorno das tão esperadas armas favoritas dos fãs da temporada da Forja, com a atualização indo à luz, né? Até à luz, como vocês quiserem traduzir. Temporada do Desejo, a última temporada da Destiny 2, foi. Começou, né? Lançou no ano passado. E enquanto a história sazonal pode ter sido concluída, ainda há muita coisa acontecendo no jogo, graças à grande nova atualização lançada essa semana. Que foi grande ver. Resumindo, reciclagem? Que isso? Que isso, Bardock? Você tá jogando Destiny, o que você espera? Desde que a atualização dos Jogos dos Guardiões foi lançada na terça-feira, os fãs foram no Today in Destiny, que é tipo pra ver o calendário da Eververse, um site de terceiros que apresenta o calendário beleza, da Eververse e outros conteúdos relacionados à temporada, e percebeu que o calendário foi atualizado com alguns novos itens retornando no futuro. O calendário para o resto da temporada trará de volta muitas armas favoritas antigas e apresentará alguns novos itens também. No entanto, o que realmente chamou a atenção de muitos jogadores são os dois ornamentos das armas. Cara, tá, tipo, a grande branco da submetralhadora. Tá, ele traduziu certo, na verdade. Não. Aranha Itsy Bitsy, que é o nome do ornamento da recusa, e o Grande Branco, que é o nome do ornamento da metralhadora pesada, a Hammerhead, que era. Cabeça dura? Era, né? Não lembro agora, não. Cabeça. Esqueci o nome da metralhadora. Realmente é tipo a tradução. Ah, controle universal, se não me engano, limão. Acho que era. Não lembro agora exatamente da tradução da pesada. Da temporada da Forja. Recusa, pra quem não conhece, né? SMG, basicamente a T de funil, cabeça de martelo. A T de funil veio depois, né, da Recusa, é o mesmo modelo. Se você não usar o ornamento da Recusa. De acordo com Tid, que é o TD em Destiny, eles podem ser obtidos com poeira brilhante, uma moeda no jogo que os jogadores podem usar para comprar itens na loja da Eververse. As armas da temporada Forja estão finalmente retornando ao Destiny 2? Considerando o calendário da Eververse, é preciso e os ornamentos? Os ornamentos de armas para a recusa e a cabeça de martelo estão retornando em algum momento antes da expansão da forma final. É possível que possamos ver essas armas do pôr do sol reeditadas, relançadas, com a próxima atualização de conteúdo, que é indo para uso, né? De 2 meses em abril de 2024, que será gratuita para todos. Então, tipo assim, como é gratuita, velho? Beleza, você já pagou uma vez. Mas como é gratuita, por que não, velho? Pode trazer armas, véio, enquanto for gratuito. Mas que não seja pago, velho. Não tô muito. Não, tipo, não ligo muito. Aqui está a lista de todos os ornamentos de armas atualmente apresentados no calendário do Today in Destiny, da Eververse. Cavos mini-ferramenta, defensivo estar armado. Último homem em pé. Último homem em pé? Hã? Entendeu. Bom, já vejo. Recusa, decreto imperial. Outro ornamento da recusa, que são esses dois. Esse aqui foi. É do tipo da temporada, né? Se não me engano, que veio com ela. E aí? Boa, de boa? E Druvia? Faz algum tempo. Então, algum tempo que veio. Vocês têm perdido as vibes. Tão engraçadas. E essa aqui que foi com o lançamento da temporada do Seraf. Não é Seraphim, véio, mas é dos Bunkers. Que é muito melhor. Muito melhor que isso aqui. Então, dois andamentos da Recusa, Decreto Imperial, né? Se você. Mano, você tem que comprar isso aqui, véio. É muito melhor que a base da Decreto. Cabeça de Martelo, Grande Branco, que é esse aqui. Drang. Que não faz muita diferença. Bem Amado, que é esse aqui. Muito bom, velho. Sempre uso. Pergunta carregada, que era. Do fuzil laser. Pinacon? Se não me engano. E. Da LMG da temporada da Opulência, velho. Da pesada. Que eu às vezes costumo usar em vídeo.
Ambos, a recusa e a cabeça de martelo, estão atualmente pôr do sol, né? O que significa que os jogadores podem usá-los essencialmente em atividades sem que, tipo, a luz interfira. Como assaltos ou masmorras. Masmorras? Não. Devido ao poder. Como falei. Armas que estão no pôr do sol, quer dizer que as armas não passam no 1600, se não me engano. São armas que você não consegue infundir. Os fãs argumentam que não faz sentido vender ornamentos para armas do pôr do sol. Verdade. Quando esse aqui voltou. Esses quatro voltaram, foi porque as armas voltaram. Então sim. Não faria muito sentido trazer ornamentos que. Para armas que não voltam, no caso. E é por isso que muitos acreditam que essas armas provavelmente retornarão em algum momento no futuro. Duvido que seja com a forma final. Eu acho que o primeiro favor vai ser antes, com a atualização de abril. Engraçado, né, véio? A gente teve uma grande temporada, mas teve, tipo, muito conteúdo durante, né? Teve a atualização dos jogos dos Guardiões, que foi muito importante pro jogo, principalmente pro PvP. E vai ter a Indo para a Luz, né, entre aspas. Que vai ser uma atualização, tipo, 30 anos da... Um pacote, né, 30 anos da Band. Mas só que o 30 anos foi pago e esse aqui vai ser de graça. Podiam trazer de volta a Mountain Top, topo da montanha. Não. Entendi, Drove. Continua assim, velho. Estudar é mais importante. Pode voltar. Como assim, Lucas? Ele já voltou com a temporada dos pesadelos, né? Uma coisa assim. E nunca mais voltou depois. Ele voltou durante a temporada da Opulência, lá atrás. Aí voltou ano passado. Não, há 2 anos com a Bruxa Rainha, né? Na temporada depois, e depois nunca mais voltou. Disso, a Band também adicionou um novo ornamento exótico chamado Gaiola Dourada para Sniper Whisper. Whisper é... Peraí, deixa eu ver. Nem tem o Whisper, tem? Sussurro... Vermicular? Qual é o nome da Whisper mesmo, em português? Isso também levou à especulação de que a Band poderia estar trazendo de volta a missão exótica da Sussurro. Isso já não sei. Isso já não sei. Se trouxerem a da Sussurro, trazem de volta a da... Sussurro Vermicular? Tava certo. Se trouxerem de volta a missão exótica da Sussurro, eles trazem da... Tá surto. Se eles trazem uma, eles trazem outra. Certeza, velho. Mas, tipo... É uma especulação bem grande, velho. Por causa que tem muitos ornamentos que são adicionados no jogo sem... Tipo, só por ser adicionado. Algo que os fãs vêm pedindo anos. Verdade. Tem muita gente que não experienciou essas duas missões exóticas. A Zero Hora, né? E a missão exótica da Whisper, que foi no ano 1. Muita gente acaba não experienciando essa... Cara, provavelmente as mais melhores missões exóticas até hoje, véio. Muito boas. Claro, e estes ainda são rumores e não há nada concreto neste momento. Então sugerimos tomar tudo com um grão de sal. Embora tenhamos uma data de lançamento oficial para a atualização de Destiny 2 ainda até a luz, houve rumores de que a atualização será lançada em 9 de abril. De 2024, está de acordo com o cartão de visita, não, cartão de matividade no PS5, que expirará 9 de abril, assim como a Band lançará um novo emblema para o Funk Pop do Cade 6 no mesmo dia. Provavelmente é dia 9 de abril mesmo. Interessante ver, muito perto dos conteúdos. Em outras notícias, também há rumores de um crossover de Destiny 2 com Ghostbusters. Essa é... acho que eles têm aqui no site até. Bom, a gente já fala sobre isso. O que vocês acham? Vocês acham que eles vão trazer essas duas missões exóticas de volta? Né? Duvido. DMT? Mas a missão exótica da DMT é bem... Não acho não, Lucas. A missão especial, essa arma aqui, essa é muito quebrada. Se trouxerem essa missão, ela vai por Enclave.
Missão da Sua era da hora. Missão da Sua era muito boa. Aquela parte ali do meio que você tem o Jumping Puzzle. Muito foda. Mas é PV. Who cares? Muita gente. Metade da player. Mais da metade da player base é. Só se importa com PV. Pô. Cara, não, assim. Talvez eles não tragam. Mas se eles trouxerem, seria um conteúdo maneiro ali pra segurar até a forma final. Abril até junho. Nossa, imagina, verdade, né? Se voltar craftável. Sussurro. Vir-me com a craftável, velho. O assurto. Opa, opa, opa. Teve uma boa ideia agora, Druve. Imagina craftar essas armas, velho. Vão também trazer outras armas da Forja. Então, os vazamentos só mostraram a LMG. E só, né? LMG e a Recusa, mas a Recusa não é a temporada da Forja. Não, peraí. Não, não é a temporada da. Não, é a temporada do Derivante. Então, não sei, velho. Se eles trouxerem a pesada de volta, normalmente eles devem trazer o resto das armas. E faz sentido, velho. Não acho que eles vão segurar. Cara, abril, maio, junho. Quase 3 meses, velho. Que eles têm que segurar de conteúdo. Então, não duvido muito eles trazerem tudo de volta da temporada da Forja. Primeiro, tô hoje fazendo a primeira vez. A 0 hora, muito foda a missão, sim, muito foda. Voltar a ter utilidade, mas a Sniper é boa, vi. Só que o problema, Lucas, é que eles não querem uma meta de Sniper, vi. Por isso que eles não buffam ela. Meta de Sniper no PvE é horrível pro jogo, porque todo mundo fica parado no final do mapa e o boss é muito difícil. A menos que eles façam um boss se movimentar, é muito difícil, tipo, ser penalizado por isso, sabe? Mas é, cara, eu não duvido que eles tragam a Recusa e as armas da Forja de volta. Porque as armas que vieram com a Recusa na, né, temporada do Derivante lá no ano 2 já voltaram. Que era a Spear, mais outras duas, né? Então, trazer a Recusa junto com a temporada da Forja faria sentido pra mim. Alguma chance desse ornamento da bem-amada voltar? Você não escutou o que eu falei, velho? Tá aqui, ó. Tá no calendário. Que aparentemente vai voltar. Eles só acham que a cabeça de martelo, por conta que é a única arma da Forja que tem ornamento. Verdade, né? Não, peraí. É a única arma da Forja que tem ornamento? É, faria sentido, então. Faria sentido. Pô, mas se vazou as armas da Forja voltarem só por causa da pesada que tem. É o único que tem ornamento, é sacanagem. Tinha outro vazamento também, deixa eu ver se tá aqui. The Games Push. Não. Não. Também não. Tinha outro vazamento que eu tinha ouvido que era tipo, eles vão trazer de volta. A Recusa e a. A Lunas. A. Caralho, qual é o nome da Luna? Esqueci o nome delas agora. Branco. E tipo, iam retrabalhar o perk delas pra poderem colocar em mais armas. Tipo, como fizeram com o Desperado, que era só da Hedrix. Na verdade, roupas da temporada Neververse.